mesmo de analgésicos. Sobre a tal diretriz 51. Vocês se lembram? Tá procurando algo? Sobre espiões infiltrados por todo o país, graças a essa diretriz. Aviso, você está saindo da área segura. Todas as unidades. Pessoas estão vendendo suprimentos médicos roubados num parque perto da 20. Que tal uma ajudinha para achar os suprimentos? Valeu. Ele morreu! Não para de atirar! Manda ver! Vai pra lá! Ele tá ferido! Não sei o que teria acontecido sem você. Obrigada. Era necessário trazer esses medicamentos de volta para os necessitados. Todas as unidades. Rikers foram avistados perto da entrega de emergência no parque da Avenue C, chamando a equipe de extração. Padrão 5 aqui, perto da sua posição agora. Atenção, forças inimigas se aproximando. Não queria conseguir. Pega ele!
Sidel Hudson, do Bronx até o Queens e tudo. Início do mar. Não vou descansar, cara. Um desses porcos morrer. Sai da nossa área! Solicito a ajuda da Division no Parque da 23. Esquadrão da JTF cercado. Confirmação de Rikers no local. Atenção, forças inimigas se aproximando. Inimigos a caminho! Atenção, forças inimigas se aproximando. Inimigos a caminho! Vamos botá-los atrás da grade. Não, não, não! Não mais pra nós. Vamos dar com Deus. Maldição. Merda, merda, merda! Vamos tirar nosso pessoal de lá. Oi, como estão as costas? Recebi informações que um dos caras do bairro achou uma entrega de suprimentos. Ou é coisa demais pra ele, ou ele tá com medo de se tornar um alvo. Mas você não tem medo, não é? Os sinais indicam um eco nas proximidades. Presta atenção. Eu tirei essas pessoas da zona cega e seguiram a gente. Tentei me proteger no esconderijo da JTF, mas os Rikers lá fora não desistiram. Se não tirar a gente daqui, essas pessoas vão morrer. Entendido, vanguarda, mas essa área está perigosa demais para extração. Não abandone o local e aguarde mais instruções. Anjo 6 desligado. Então é isso? Esperar pra morrer? Não se eu puder fazer alguma coisa. Atenção, inimigos a caminho. Você não vai durar muito! Aviso, suprimentos. Atenção, inimigos a caminho. Vai ser um desafio! Mandem Atenção, inimigos a caminho. Aviso, suprimentos sob fogo. bem devagar!
Você conseguiu suprimentos e nem arranhou nada. Isso é muito bom, porque a gente realmente estava precisando disso. Mas dependemos de você. Lembra disso na guerra. Você cuidou direitinho dela. Vamos lá. Estamos na antena de rádio, mas há Rikers por todo o lado. Maldita Sibéria. Achei mesmo. Bem devagar. Nem vai ser um desafio. Acho que esse foi tiro. Chamando a patrulha, solicito reforços. Unidades da JTF em tiroteio intenso no Parque da Primeira. Essa vai pro buraco de onde você veio. Atenção, forças inimigas se aproximando. Atenção, forças inimigas se aproximando. Inimigos a caminho! Atenção, forças inimigas se aproximando. Eles vão morrer. Os malditos mataram ele. Vou mandar tudo pro A cidade tem sorte de ter. Bom trabalho, agente. Nunca vou esquecer o que tem feito. Obrigado pela ajuda.
Atenção, localizamos uma fortaleza dos Rikers perto do parque na primeira. Peço reforços. Aí, eu trabalhava aqui. Perto da 5ª Avenida. O tédio tá foda aqui. Cuidado com essa boca. Aquele é o galera, parece que a gente achou. Obrigada pela ajuda. Espero não queimar minha língua, mas acho que estamos retomando a cidade. Chamando a patrulha. Os Rikers estão negociando armas na pista de gelo em Stuyvesant. Reforços da JTF requisitados. Pronto, vou dar um perigo. Atenção, inimigos a caminho. Atenção, forças inimigas se aproximando. Perigo. Dispositivo explosivo detectado. Te devemos uma, agente. Deixe por nossa conta. Acabei de receber uma ligação em um telefone fixo. Um telefone fixo, acredita? Quem diria que depois de tudo isso ainda estaria funcionando? De qualquer modo, más notícias. Tem um civil preso em uma sala. E ele vai morrer de fome se você não chegar lá. Normalmente eu cuidaria disso, mas aqueles malditos não vão me deixar sair daqui. Então fica por sua conta se conseguir. Boa sorte. Nada de querer ser heroína. Feito. Aí, valeu pela ajuda. Foi bom ter vocês perto quando tocou o caralho.
Você parou de deixar mensagens. Por que você parou, Dani? Eu tenho notícias. Muitas paradas para te contar. Eu tô melhor. Eu tô andando junto com os colegas. Uma galera boa. A união faz a força, saca? A gente consegue o que a gente quiser. Quem a gente quiser. Quando a gente quiser. A gente come bem. Todo santo dia. É Darwin, cara. É minha turma, irmão. A gente vai sobreviver. Você nunca vai ouvir isso mesmo. Vai acabar parando uma agência de segurança no meio de Nevada. Junto com o lixo nuclear que eles enterram lá no deserto. Junto com as baratas. Logo, logo todo mundo vai desaparecer. As baratas vão dominar a Terra. Vai com... Civis em segurança. Gostou dessa? Se continuar salvando as pessoas assim, vou acabar tirando meu trabalho. Mas claro que eu não vou deixar isso acontecer. Todas as unidades. Rikers foram avistados perto da entrega de emergência no parque da Avenue C, chamando a equipe de extração. Padrão 5 aqui, perto da sua posição agora. Atenção, forças inimigas se aproximando. Vocês não terem uma chance. Atenção, forças inimigas se aproximando. Aquilo foi incrível. Nem precisamos de você. Atenção, forças inimigas se aproximando. Não deixe você, cara. Essa foi boa. Atenção, forças inimigas se aproximando. É pra atacar com gosto! Cara, que bom. Confirmado. Padrão 5 no local, pronto para atacar. Ótimo trabalho. Esses suprimentos vão ajudar muitas pessoas. A gente conhece bem eles. São tudo igual por baixo do uniforme. Gambés, agentes da condicional, juízes, gansos, agentes da porra do conselho tutelar, oficiais do governo, cheios de reloginho de ouro e arminha brilhante, andando por aí como se fossem deuses ou sei lá. Eles iam deixar a gente morrer de fome lá. Tão pouco se fudendo pras nossas vidas. Nunca se importaram e nunca vão se importar.
Parece que teve uma falha em um manter ou alguma coisa tá atrapalhando a ligação com a base. Vamos me deixar sair daqui. Mas você... O pessoal acredita que você pode dar um jeito nisso e ninguém vai reclamar. Ele já era! Nada pra mim. Tô vendo outra vitória. Firme e confiante. Continue assim. Um dia seu nome vai estar numa rua. Ou talvez uma viela. Ou em algum lugar. Você está entrando em uma área... Vou sentir saudade de você. Não pensou que eu diria isso, né? É difícil confiar nas pessoas ultimamente. Mas você realmente fez a diferença. Vem ver o que você tá fazendo. Chamando todos os carros, chamando todos os carros. Você tá com adivinha-só o programa. Sônia, um malandro reconhece o outro, não é mesmo? Nova York. Normalmente é um cara. Eu sei, é difícil de acreditar. Mas alguns de vocês sabem o que eu tô falando. A Zona Cega. Zona Cega. Minhas costas estão me matando. Preciso mesmo de analgésicos. Onde partes continentais do planeta só tinham uma legenda escrito: aqui há dragões. É um mistério. Ninguém sabe o que tem lá. Ninguém em sã consciência entraria para descobrir. Sabemos alguma coisa sobre a Zona Cega. Sabemos que tinham uns camaradas tentando manter a ordem, tratar os doentes, manter um vestígio de ordem. Mas esses caras foram enxotados porque era impossível manter a ordem. Aviso. Você está saindo da área segura. Sai da nossa área! Mais um babaca desperdiçando balas. Devagar! Tá no pau! Ele tá ferido! Logo, porra!
taxa. Não volto pra cadeira em casa. Tem que pagar o que der. Meus olhos! Ele morreu! Quando te pegar! Podemos ver geral nessa cidade. Não é nem tão difícil assim, é? Nem vai ser um desafio. Não preciso de permissão pra matar. Lá vamos nós! Malditos acertaram ele! Você não tem você quer? Então, eu dei uma volta na cidade. Eu decidi ver com meus próprios olhos essa tal zona cega. O que eu tenho pra dizer não é nenhum boato. Eu vi com meus olhos. Ah, e aí? Eu sei, essa parte da cidade tá um pouco caótica agora. As pessoas estão ficando malucas. Elas estão abandonando seus bichinhos. Eu me pergunto, que tipo de pessoa abandona seus bebês peludos numa hora dessas? Mas tudo bem. Eu sei que você não é assim e que pode nos ajudar. Estamos na antena de rádio, mas há hackers por todo o lado. Estamos na antena de rádio, mas há hackers por todo... Pelo amor de Deus, deixa ele ir. Ele não fez nada pra você. É, ele não fez nada. Mas você pode crer que eu vou fazer alguma coisa com ele. Muito bem, agente. Aqueles relatórios da atividade dos Rikers em Lexington foram investigados intensamente. Uma equipe da JTF confirmou onde está a base deles. É, logo antes de a equipe ser capturada. Precisa salvar o meu pessoal. Esses detentos não são conhecidos pelo autocontrole. E essa é uma ótima oportunidade para aniquilar a liderança dos Rikers. Vamos tirar proveito disso. Adoro, mano.
Você soube do Red? O que tem ele? Foi preso de novo. Voltou pros Rikers pela terceira vez. Tá de sacanagem. O que ele fez? Essa é a melhor parte. Ele saiu incondicional, né? E por algum motivo idiota, decidiu arrumar encrenca 2 dias depois de sair. Pegou um ferro e um pacote e saiu pra vender num restaurante do centro. E daí? Daí que ele bebeu muito suco ou sei lá o quê e precisava mijar de qualquer jeito. Então entrou no banheiro e adivinha o que ele viu? O quê? 3 gambés que toparam com o Red bem na hora que ele tava entrando. Ele deu meia volta? Não. O Red? Ele entrou, foi até o urinol e abriu o zíper. Os tiras ainda estavam lá dentro, mas aí, num piscar de olhos, a arma e o pacote caíram bem dentro do urinol. E os policiais viram tudo? Os tiras viram tudo! E o Red foi algemado antes mesmo de acabar de mijar. Nossa, bem a cara do Red. Putz! É uma questão de derrubar os Rikers de uma vez por todas. Não tem ninguém para substituir Laurie Barrett. Foi ela que organizou a fuga da mansão. Estão mantendo 3 soldados meus lá. Se puder libertar eles antes de detonar tudo... Tá bom. Tire eles de lá primeiro. Mas não ponha a missão em risco. Vamos entrar logo em seguida. A fuga termina aqui. Meu Deus. Obrigado. Achei que tinha chegado minha hora. Ainda tem outros lá dentro. Aviso, inimigo se aproximando. Vai ser um desafio. Continua impressionando. Qual é? Sem desistir. Os malditos acertaram ele. Eu vou pagar você. Aviso, inimigos adicionais se aproximando. Não é nem tão difícil assim, é? Nem vai ser um desafio. Vou terminar essa porra. Tá no papo. Você salvou minha vida. Eu tinha certeza que iam me matar, que nem os outros. Indicador de eco ativo detectado. É só um joguinho de sentar o machado no porquinho. Que tal? 10 pontos se acertar no braço. 5 na mão. E aí, 20 nas cabeças? 30? Depende do quanto afundar. Sabe, aquele som,
Aquele sobre a ponte. Caralho, como é o nome daquela merda? Sabe, aquele cara que canta. Eu nem sei tocar piano, cara. Eu não sei do que você tá falando. Não precisa ter vergonha, galera. Toda festa precisa de música. Espera. Eu já tive uma banda. Acho que sei qual é. Me acompanhe. Música certa, tom errado. Por favor, eu tenho família. Você acha que eu não tinha uma família? Acha que eu nasci na Rikers? Não. Eu só tô dizendo que não precisa fazer isso. Somos pessoas, beleza? Não apenas símbolos ou uniformes. Bom, então um de vocês sabe finalmente como é que é estar nessa posição. Eu não entendi. De joelho, seu merda! É só isso que você tem que saber! Por favor. Ei, patrão. Parece que esse porquinho tá no ponto. A gente vai comer presunto nesse Natal? Olha só. Com o presunto é o seguinte. Tu tem que saber onde faz o primeiro corte. Não. Espera. Os sinais indicam que esta área é segura. Aviso, saindo da área segura. Aviso, vocês... Agente, o refém está sendo mantido no telhado. Elimina os inimigos. Ia passar a vida. Tu entrou na rua errada. Opa, obrigado. Eu achei que ia morrer ali. Eles me pegaram de jeito. Barrett, eles estão lá dentro. Ai, merda! Negativo, Ramos. Deixe com a gente. Encontre uma posição segura e agache. Isso é uma ordem, sargento. Aviso, inimigo se aproximando. Acabei de ficar sabendo sobre o Ramos, capitão. Que bom que encontramos ele a tempo. Obrigado por isso. Meu pessoal está entrando em posição para invadir o salão. Vai querer desbloquear o acesso de manutenção, agente. As plantas do prédio mostram uma sala de controle e de segurança no subsolo. Você está entrando em uma área segura. Aviso, você está saindo da área segura. Precisando comer. Aviso, inimigos adicionais se aproximando. Comandando B! Vem devagar!
lutar! Aviso. Inimigo se aproximando. Vou ganhar um tiro! Por enquanto, tudo certo. Meus esquadrões estão se posicionando. Eles vão invadir o salão principal ao seu sinal. Olha só, que maravilha! Achei que fosse ter bom senso ficar longe, mas dá pra ver que você tá afim de se encontrar com criaturas. Vai, vai! O jogo ainda não acabou. Vai, me mata! Você é só mais um corpo preto na pilha, não é isso? Número pra vocês, seus cegos de merda! Aviso. Inimigo se aproximando. Tô impressionada, agente. Foi uma tarefa complicada, mas você fez o que tinha que fazer. É, você acabou com eles. Com a líder morta, o resto vai acabar se espalhando. Não acho que derrotamos eles totalmente, mas pelo menos agora podemos colocar o povo da JTF de volta à ação. É isso aí. Preciso do meu pessoal vivo e lá fora lutando pela cidade. Deus sabe que a gente não pode perder mais ninguém. Fico te devendo, agente. Foi bem pra caramba. Estamos na antena de rádio, mas há hikers por todo o lado. Minha nossa, estamos ferrados, precisamos de... Ah! No topo da minha lista de coisas para consertar nessa ilha de merda estão as comunicações. O LMB fez um bom trabalho. Parece que encontramos imagens de um bate-papo daquela Barrett. Ela é barra pesada, mas deve ser de algum interesse para você. Vou carregar. Entrando em uma área... Um corte. Um corte vai te fazer sangrar. Mas um corte não mata. Só faz uma cicatriz. Um corte mais fundo. Esse desgraçado vai pegar ele, a gente vai... Te faz gritar. Mas pode transformar esse grito num rugido ou então num chorinho. A escolha é tua. Viu? Pode escolher ser uma vítima. Não importa onde tá. Eu não tô aguentando. Numa cobertura, numa cela de prisão ou até livre, andando pelas ruas de novo, reclamando do frio, dos ratos, reclamando de quem tá no comando. Tem gente que prefere ser vítima. Só quer chorar. Eu vou te dar o que você quer. Tu quer ser vítima? Bom, tu vai ser.
Tu vai ser vítima. Eu vou pegar o que é meu. Acham que essa doença é uma tragédia? Acham que é o fim do mundo? Essa doença é nossa professora, ensinando pros porcos que eles já eram, ensinando a gente a se levantar. Eles tiraram da gente. Agora a gente tira deles. Tira casa, tira carro, família, a vida deles. A cidade é nossa e nossa hora chegou. Nossa hora chegou. É isso aí. A gente tá dentro, vamos nessa! Isso aí! Acaba com ele, porra! Depois do 11 de setembro, nós nos unimos, ajudamos uns aos outros. Agora estamos caçando mamães no meio da rua, na esperança de elas terem alguma coisa útil. Confere essa mercadoria. Nova York. O que tá acontecendo com a gente, porra? Volta depois e me conta se gostou. Dá uma olhada antes que acabe. Aí, tenho tudo o que você precisa para sobreviver. Estamos na antena de rádio, mas há hackers por todo o lado. Minha nossa, estamos ferrados. Esse equipamento é foda. Recebeu treinamento com isso antes da coisa sair de controle? Aprendi nas custas do... Estamos na antena de rádio, mas há hackers por...